Ofertas, descontos, condições diferenciadas e R$50 mil em prêmios esperando por você. Faça suas compras nas empresas identificadas com a campanha Loucura Total entre os dias 20 e 28 de setembro e concorra a muitos prêmios. Você pode ganhar cartões de crédito de até R$2 mil para gastar aonde quiser, além de uma Smart TV 49 polegadas mais um notebook, um iPhone 8, uma máquina lava e seca, um refrigerador mais um fogão 4 bocas e mais 60 prêmios instantâneos de R$100 todos os dias. Está esperando o quê para ir às compras e concorrer a muitos prêmios? Confira as empresas participantes no site www.loucuratotalacso.com.br. Sua chance de aproveitar as promoções e ainda concorrer até R$50 mil em prêmios.